Jurados, antes da votação final, agradecer a todos que vieram aqui fortalecer nosso evento em AG. Terceira Saica AG. Apoio o projeto África Brasil. Em breve aí o café 714 com o nosso amigo Netinho. Agradecer a força aí da nossa amiga Diogo com a iluminação. O professor Bruto, Paulinho, que veio dar essa força aqui pra gente. O Boca, que veio fortalecer aqui também. O Osés Lima. O Enzo aí, que tá entrando na rima agora. É isso aí. Jurados, 1, 2, 3.